cabeça. Tá jogando mirando caixa de fogo pra ser. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro137. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte pessoal, o vídeo de hoje é um compizinho que eu joguei lá na Gamers Club. Joguei muito bem por sinal, na real só joguei muito bem de CT, de TR. A coisa foi meio feia, mas o que eu fiz de CT compensou. Fiquei parecendo até um pouco cheatado, na Ip Cremosa. O time adversário desconfiou. Enfim, eu acho que vocês vão gostar bastante da gameplay. Eu ainda tô level 3 lá na GC, né, mas em breve o pai tá level 20, que eu comecei a jogar agora. Global na MM, level 20, mano, questão de tempo. E galera, no vídeo de hoje tem sorteio sim de uma USP Cyrix. A diferença é que nesse vídeo aqui não tem meta de like. E o único requisito para você participar desse sorteio é entrar aqui no CSGO Whats, que é o site que está patrocinando esse vídeo. Você tem que logar pelo link da descrição, mano. Então entra pelo link da descrição, loga com a sua Steam, e aí você tira uma print da tela e manda pra mim lá no Twitter. E aí eu vou escolher alguém aleatório e essa pessoa aleatória vai ganhar uma USP Cyrix. Então vamos lá, vamos apostar aqui. Eu tenho 400 dólares. Aqui no withdraw deles eu posso retirar os meus créditos em Bitcoin ou posso retirar em Vigol, que pra mim vale mais a pena, porque eu transformo essas skins Vigol em dinheiro instantaneamente. Então, ó, vocês podem ver que eu tenho ali 400 pontos. Então vamos tentar pegar, sei lá, uma skin de 700. Acho que tá bom. Começar atacando 50 mil aqui no vermelho. Ó, nossa, arriscado, mas vamos ver se tá bom. Se for vermelho, tá GG. Mas vai... É, veio preto logo de início. A gente se ferrou. Então já que a gente perdeu 50, a gente tem que apostar o dobro pra recuperar. Então é 100 mil... no preto. Se cair preto, tá GG, hein, mano. Se cair preto, tá GG. Sai do vermelho, pelo amor de Deus. Boa. Vamos manter 100 mil no preto. Acho que vai vir preto de novo. E a gente já pula pra 550. O bonitinho vai chegar em 700 e pouquinho. Vamos lá. No verde não vem. Preto novamente. Boa. 100 mil no preto de novo. Porque eu acho que vai dar um trend de preto, ó. Quatro pretos seguidos. Então eu acho que vem aí mais um pretinho pra nós. Será que o pai tá certo, mano? Ui, acho que agora o pai errou, hein? Ou não, ou acertou. Pra chegar em 700, eu vou apostar agora apenas 50 mil. 50 mil, né? Isso aqui, não. 500 mil, já quase ia apostar 500 mil sem querer. 50 mil, bora. Vamos tentar aproveitar aqui esse trend preto. E seguinte, se você já entrou aqui no CSGO Whats pelo link da descrição, utilizou meu código e mandou a print provando lá no Twitter, comenta aqui no vídeo, cremosa cheatada. Floda aí os comentários de cremosa cheatada. Cremosa cheatada, se você acha que é cremosa cheata, ou cremosa legit, se você acha que ela não cheata e que é choro da comunidade. Quero saber o que vocês acham e vamos continuar aqui apostando, vai. Vamos colocar, mano, 150 mil no vermelho. Pra acabar com a brincadeira, já pegar aí 750 dólares, que seria muito bom, né? Muito bom mesmo. Não, verde não, preto não. Pra fechar a brincadeira, pessoal, 100 mil dólares no preto e aí fechou. Bora, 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 preto, bora, preto. Fica no preto, não vai pro vermelho, fica no preto, não vai pro vermelho. Boa! Então a gente vem agora aqui em withdraw, clica em Vigol e deixa eu ver o que, dá pra gente pegar, mano. Vou pegar essa daqui, ó. Dá pra pegar essa Huntsman Fast Splater Battle Scare, mas tudo bem. E ainda sobra aqui uma graninha, hein? Dá pra pegar essa daqui, ó. Alp Kingdom, perfeito. Ela soma um 791 e tá GG. Participem do sorteio de uma USP Cyrix entrando aqui no CSGO Whats pelo link da descrição e comentando cremosa cheatada ou cremosa legit, de acordo com a sua opinião sobre a cremosa. Agora é isso aí, fiquem com a gameplay. Biscuit smoke. É B, é B. Vem, é B. Voltaram. Meio? Não. Cozinha, eu acho. Caverna. Entrou um A. Bomba. Jungle. Tem jungle? Tem. Vou botar a caverna aqui. Peguei a cabecinha. Tá sem coletivo. Pô, quando passa não é pra cima não, mano. Tem um meio. Largou meu nome. Mais um aqui. Eu tô costa. Baixou. Em cima. Mira a rata aí, velho. Que palácio. Se pular, avisa. Puta, calma, eu sou.
coisa, uma coisa. Me espera a gente dar o retorno. Aí eu vou, vamos. Cai palácio. Puta, tem caverna. Dois cavernas, dois cavernas. Cabeça. Jungle. Jungle. A jungle mirando caixa de fogo pra cima. Para o jungle. Tô com as cavernas, a dois, a dois, a dois. Tá mesmo? Boa. Dois, Tenta dominar o L, que eu vou tentar pro L. L, L. Pronto, dois marcados. Caralho, tem mais. Dois L, acho. Tem marcado. Dois marcados. Isso contra você. Baixo do palácio. Smoke. Já. Passou pra cabeça. Vou pegar uma kill, aí a gente junta e investe no lugar só. É assim que vai. Deixa que eu vou cuidar meio lá. Eu vou na B lá, ver se eu vou ser rápido. Vai agarrar aqui. Avançado, cara. Relaxa. Ah, mano, cagou muito já... esse meio, velho. Thank you.
vou falar pra vocês, mano. Esses caras caem bastante em fake, tio. Vamos focar em também, tá, velho. Bora, foda-se. 2, 3 e smoke jungle. Vou bangar, vou no meio. Oxi. Bora de fechar. Fucking undergrad, I ain't never gonna pass, I ain't never going back. Nah, I ain't never going back. Yeah, I'm fucking smacked.